E aí pessoal, eu acabei de gravar aqui o review da carretilha Giant da Saint Plus e eu estou gravando mais esse vídeo para vocês para dizer qual é a linha que eu vou utilizar nela, uma linha que tem muito sido comentada e muitas pessoas têm perguntado a respeito dela, a linha Pro Tamba Softline, uma linha monofilamento de baixa memória que a Crown, que é uma das linhas, né, da mesma equipe, da mesma empresa da Saint Plus, né, o grupo Saint Plus, Crown e Jogar, né, é o mesmo grupo, e para que a gente possa estrear e utilizar essa carretilha Giant, também recebi aí do nosso parceiro Gastopan Big Pesca, a linha Pro Tamba, vou usar a 0,37 mm, já tem disponível ali no Gastopan Big Pesca para você, tanto na 0,37 quanto a 0,33 dessa linha, tem aí em várias cores, também outras linhas, né, da linha Softline, da Crown, que são linhas muito legais também, de baixa memória, mas olha que legal, essa aqui é uma linha que tem já especificação, ideal para pesqueiros, então nós vamos agora para o Pesqueiro Estela, também vou gravar alguns vídeos, e vou falar para vocês aquilo que eu tenho como aí impressão da linha Pro Tamba, uma linha nova que vem aí para somar. Agora também aqui no canal Alan Bonassa Fishing, vou abastecer a minha Giant com a linha Pro Tamba e também vou mostrar para vocês num próximo review aí a vara que veio também do Gastopan Big Pesca para compor esse kit aqui, a vara Power Game da Saint Plus, que vem também para somar no canal. É legal porque a Power Game tem um detalhe que é bem parecido com esse tom aqui da carretilha, né, um brilho meio roxo, meio azul, então formou um kit bem legal, a vara Power Game com a carretilha Giant e agora a linha Pro Tamba. Então esse é mais um Fica a Dica aqui do canal Alan Bonassa Fishing, linha Pro Tamba, lançamento ideal para pesqueiros. Se você está procurando uma linha aí legal, essa linha que tem uma cor bem diferenciada, principalmente se você tem aí a sua vara Pro Tamba laranja, fica bem legal, combina bastante. Mas mesmo eu utilizando aqui a carretilha Giant numa vara preta, né, que é a Power Game, eu vou utilizar essa linha e com certeza nós vamos ter bons resultados, já que é uma linha desenvolvida especialmente para pesqueiros, linha Crown Pro Tamba. Se você curte vídeos de pesca, deixa aí o seu like, curte, comenta, compartilha, se inscreve aqui no canal e bora pescar, meu povo, com linha Pro Tamba, carretilha Giant da Saint Plus e com Gastopan Big Pesca. Bora pescar!